Oi pessoal, tudo bem com vocês? É Nilson Ribeiro aqui do canal do Sítio Terra Viva. E como você sabe, não precisa nem eu falar, mas é bom repetir, né? É um prazer estar com vocês mais uma vez. E sempre que eu faço os vídeos, eu faço conversando, falando, porque aí a gente esclarece muitas coisas, né? Vamos lá agora. Eu vou fazer um trabalho aqui na minha casa, na rua. E dessa vez eu trouxe a roçadeira do sítio porque ela vai me ser muito útil aqui. Eu preciso podar uma cerca viva ali no muro e preciso também podar algumas árvores. Tinha prometido um vídeo de como trocar a lâmina, tudo certinho. É muito simples, mas ela tem dois lados. O disco, né? O disco tem dois lados e é bom você, para não estar perdendo tempo, ver direitinho aqui como que a gente faz, tá ok? Te convido para inscrever aí no canal, deixar o seu like, que é muito importante para nós, para mim, e compartilhar os nossos vídeos. Se não for pedir demais, você deixa também o sino acionado para quando eu postar algum vídeo aqui você receber na hora aí, tá ok? Olha só, eu vou tirar aquela lâmina de duas pontas que eu tenho roçado no sítio com ela, ó. Vou tirar ela, aquela robusta grande. E eu vou pôr o disco. Para colocar o disco, tem que colocar o anel. Vou pegar ele aqui. Ele é um anelzinho, tipo esse capinzinho que tá aqui, tá vendo? É para o negócio funcionar direitinho. Vamos lá. Aí o disco vai com esses três anéis, ó. Se você tem um estilo, você vai usar esse. Esse aqui não serve aqui. Aí se você tem uma outra que tem um furo mais pequeno do que o da estilo, deve ser esse, mas acho que não tem roçadeira assim não. Você vai usar o furo normal em algumas máquinas, nessas máquinas importadas, você vai usar esse mais fininho aqui, ó. Esse aqui é o que traz o furo de 30 milímetros para 25, uma polegada, 25 é alguma coisinha. Como que você vai colocar o disco? Já coloquei. Aqui. Como que você vai colocar o disco? Você vai colocar o disco. Você vira sua máquina aqui, ó. Ela tá de cabeça para baixo. Aí você vai colocar ele sentido anti-horário. Que a máquina gira assim. Olha só. Para você não se confundir, aí depois você. Mas é simples também. Tem a parte que vem a marca, a propaganda do disco, as especificações, ela fica para cima. É simples, tá certo? O disco tá um pouco enferrujado, mas usei ele só uma vez, é novinho. É isso aí. Você usou uma vez, aí ele vai enferrujando. Ele pode dar todo enferrujadinho, é aço puro. Ele não corrói nada não. Aí você veio aqui, apertou, aperte bem. E não tem problema nenhum. É só usar tranquilamente. Dele cair, escapulir, sair e acabou. O risco é zero. Agora o que pode é bater em algum canto. É escapulir alguma vídeo dessa aqui. E pode ser perigoso pegar em você. Mas o disco sair e ir na sua perna lá e cortar ela. Esse, ele não sai daqui mais. Acabou. Não sai de jeito nenhum. A tendência aqui agora é apertar, arrochar mais. Porque é rosca o contrário, ele tá bem arrochado. E eu trabalho com essa proteção aqui, que se ele sair qualquer coisa, ele pega aqui ou vai para outros cantos aí. Então assim, é uma ferramenta perigosa, é. Toda ferramenta é perigosa. Um alicate é perigoso. Uma chave de fenda é perigosa, uma faca é perigosa, uma foice é perigosa, uma enxada é perigosa, tudo é perigoso, né? Um carro é perigoso, um avião é perigoso. Então não tem esse negócio do cara vir aí com blá blá blá. Ah, esse disco, ah, não sei o quê, né? Isso é tudo cara que não tem o que falar. Aí ele quer aparecer, vai lá e deixa o negócio dele lá. Vamos falar coisa que tem sentido. Se você quer criticar, você fala igual muitos falam: olha, gente, correto é usar uma proteção, mas não adianta você usar proteção se você não souber montar.
Pra que porcaria vai servir uma proteção se você não souber montar? Se você não souber montar um disco desse, bater, ele corta a sua bota, ele corta a sua perna, ele corta tudo. Então, proteção tem que ter? Sim, claro que sim. Mas tem que aprender a montar, tá certo? Então, ao invés de criticar, ensina as pessoas, né? Não é ficar desejando mal. Os caras ficam me desejando a morte. Essa madeira que você está cortando aí pode fazer um caixão. Tem um ditado antigo aí que fala que praga de urubu prega. Eu não vou terminar a frase, você já sabe. Entendeu? Então cuidado com essas coisas aí. Ficar desejando mal para os outros. Não estou dizendo isso aí para o pessoal que entra no meu canal que tem interesse em aprender, que tem interesse em nosso crescimento. Eu estou dizendo isso para aqueles curiosos que não sabem de nada e nem quer aprender nada, não. Ele é igual, ele vive de paraquedas. Pula aqui, pula ali, pula acolá. Atazana na vida de um e na vida do outro. Só que aqui comigo é bater em ferro frio. Quanto mais fala de mim, mais eu luto para crescer. E tem crescido. Um forte abraço aí aos nossos seguidores, pessoal que gosta do nosso trabalho. E até o próximo vídeo.